Vou colocar a girlfriend aqui nesse bloquinho de grama. Um, dois, três e... Beleza, galera. Aqui é o Imaro, galera. Nesse vídeo aqui, eu testei um addon de um inscrito de Friday Night Funkin'. Ficou muito legal, galera. Um inscrito fez um addon de Friday Night Funkin'. A gente testou todos os personagens pra ver se eles são bons mesmo. E se você gostar do vídeo, galera, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e simbora! Isso aí, pessoal, já estamos aqui no Minecraft e dessa vez vamos começar a ver um novo addon do Friday Night Funkin'. Cara, o legal é que esse addon aqui, ele foi feito por um inscrito aqui do canal, mano. Ele me mandou aqui nos comentários e pediu pra eu gravar. E moço, estou aqui para gravar seu addon e ver se esse addon é bom mesmo, hein? Eu acredito que é. E é o seguinte, galera, temos aqui alguns personagens que ele criou pra gente poder testar. Inclusive, ele criou personagens bem legais. Só faltou um aqui, moço, que eu amo muito, que é o Skid Pump, fi. Cadê o Skid Pump, moço? Tô brincando, galera, mas eu sei que ele vai fazer atualizações nesse addon aqui. E eu vou deixar esse addon pra vocês poderem baixar e ajudar ele, beleza? Primeiramente, galera, olha que legal, mano. Temos um microfone de 1000 de... Cara, tem um microfone de 1000 de ataque, galera. Vocês têm noção disso? Olha essa galinha aqui do lado, ó. Rapaz, mano, como que sobrevive isso, velho? Olha isso. Mano, 1000... Moço, isso aqui é muito poderoso, filho. Esse aqui é o microfone de quem? Do Trick? Cara, muito louco, mano. Deixa eu testar essa vaca aqui, ô vaca. Rapaz, velho, olha isso. Eu vou guardar esse microfone pra mim, mano. Vai que eu preciso me proteger de alguém, né? Inclusive, tem até uma torre dos pillagers aqui do lado. Dá uma olhada aqui, ó. Será que tem pillager aqui pra gente poder testar? Não tem nenhum. Aqui, ó. Olha só, galera, mano. Um hit só, a gente já consegue derrotar todos os pillagers com esse microfone aqui que o mano criou, velho. Olha aqui, ó. Nossa, mano, que louco, velho. Deixa eu ver se tem mais aqui em cima. Ah, beleza. Aqui, ó. Um... Dois, caramba, mano, muito forte esse microfone aqui, velho. Bom, mas vamos voltar, pessoal, bora pro que interessa. E bora começar a mostrar os personagens de Friday Night Funkin', beleza? Vamos lá, pessoal, deixa eu jogar essa flecha fora aqui, boa. E dentro desse baú, mano, a gente tem vários personagens. Temos aqui, acho que 10 personagens pra poder mostrar. Vamos começar aqui com o Boyfriend, que ele tá aqui sozinho. Porque o Boyfriend, ele é o mais conhecido de todos, né? Então vamos lá, um, dois, três e... Esse aqui é o Boyfriend, velho. Caraca, olha esse Boyfriend, mano, que da hora. Ô, bonito. Bonito esse microfone, esse tênis do Boyfriend. Coisa linda. Lindo. Cara, muito... Perdoa. Rapaz, o Boyfriend dopa ferro, mano. Não sabia disso não, hein. Ah, uma pena que não dá pra domesticar o Boyfriend, mano. Olha que da hora, velho. Vocês conhecem o Boyfriend padrãozinho que eu sempre tá junto comigo? Esse aqui é o novo Boyfriend. Olha, andando. Tem animação de andar também. Que da hora, mano. Olha isso. Engraçado ele andando, hein. Sai daqui. Cara, muito legal o Boyfriend. Ele dropa ferro, mano. Achei massa, hein, ter um drop dele. Vou deixar os ferros aqui. Bora testar então agora, pessoal, o Ruby, mano. Vamos colocar o Ruby aqui. Um, dois, três e... Rapaz. Pera, o Ruby é assim mesmo? Esse é o do Ruby assim mesmo? Agora eu esqueci, velho. Não, pra mim o Ruby não tinha isso aí, não. Mas, bom... Ah, não, tem sim. Pera, não sei. Eu esqueci do Ruby, velho. Mas tá bonito esse Ruby, hein? Ô, grande também, ó. Dois de mim, fi, Ruby. Mãozinha no bolso, coisa linda. Vou colocar aqui então o Boyfriend do lado dele. Será que eles brigam? Eles brigam! Eu não tô acreditando. Ô, Boyfriend. Caraca, mano, loucura. Pô, e o legal, o que eu achei mais massa, galera, é porque o dono do addon, ele fez animações aqui pra todos os personagens, mano. Isso eu acho muito legal. Tem alguns addons do Friday Night Funkin' que não tem. E esse aqui tem muita animação legal, velho. Então, mano, deixa eu só testar de novo. Será que ele perde mesmo? Ô, Boyfriend. Ué, por que você tá fugindo do Ruffy? Vai lá lutar com ele. Ué, o Boyfriend é muito louco. Vai lá pra perto dele, filho. Aí, ó. Ih, botei dois... É isso, né? Bom, bora pro próximo, galera. O próximo que a gente vai mostrar, deixa eu ver, é o Zari, galera. O Zari vocês conhecem bem, né, mano? Tem vídeo aqui no canal dele. Ó, o Zari é esse aqui, ó. É o Spam... Rapaz, tá escurando ao contrário, tá não? Ah, não, tá certo. Ele canta com a voice inchada. Que isso? Olha a animação do Zari. Pera aí, deixa ele andar de novo. Ele tá com um negocinho de ali na boca, galera. Que legal, velho. Caraca, que massa. Olha lá, lá. Caraca, ele voa, mano. Que louco o Zari, velho. E pera aí, será que o Zari, ele consegue derrotar o Boyfriend? Vou colocar ele aqui, ó. Coloquei. Deixa eu ver. Um, dois... quase Boyfriend, boa. Pô, gostei bastante do Zari. E parece que todos os mobs dropam ferro, mano, legal. Vou deixar o Boyfriend aqui pra gente poder testar com os outros, beleza? Vamos lá, temos o Witch agora, né, o Witch. Oh, que da hora o Witch, mano. Caraca, primeiro a gente tem que testar uma coisa, né, galera. Será que o Witch, ele sobrevive a uma explosão? Vamos ver agora, filho, vamos ver agora o Witch. Tá aqui do seu lado uma explosão. Quero ver se é uma bomba mesmo. Ih, ele fugiu. Ah, não. Sobreviveu. Caraca, bom demais, hein. Deixa eu colocar aqui o Boyfriend pra eles brigar.
Ô, boyfriend, você não tá vencendo de... Ah, não, mano. Por que o boyfriend sempre não vence da galera? Eu não entendo, velho. Eu não entendo. O boyfriend, você derrota todo mundo no jogo, mas no Minecraft você não derrota ninguém, velho. Não consigo entender. Tá, beleza, pessoal. Testamos o hit aqui. Bora agora para o trick. Ô, o trick é doidão, velho. Eu quero só ver como é o trick aqui no Minecraft, mano. Vamos lá. Vamos ver como o inscrito fez aqui o trick. Um, dois, três e... Caraca, tricão! Coisa linda! Caraca, olha esse trick, mano! Será que derrota o boyfriend? Ô, boyfriend, por que você foi das batalhas? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, tô brigando, tô brigando. Boa. Critiquei errado, hein? Rapaz, o boyfriend venceu o tricão, velho. Bom, hein, boyfriend? Bom, galera, muito legal, mano. Temos aqui o trick, cara. Achei doido o trick. O próximo que vamos testar, galera, é a Sarvente, mano. A Sarvente, a galera gosta muito dela. E deixa eu ver como que ela é aqui no Minecraft. Vamos lá. Sarvente! Caraca, que legal ela ficou, mano. Nossa, o homem mandou muito aqui na Sarvente, velho. Ficou bem legal, velho. Parabéns, mano. Bora fazer a batalha clássica aqui entre ela e o boyfriend. Boyfriend, reage... Ah, não, velho. Não, exército de boyfriend. Será? Não. Ah, tá! Cara, 4 boyfriend pra derrotar. Ai, meu Deus do céu, mano. Sai daqui, deusa! Cara, eu não acredito que a Sarvente é tão forte assim, mano. Meu Deus. Verdade, será que a Sarvente ela ataca, tipo, outros mobs do Minecraft? Tipo, aldeão? Será, mano? Vamos testar. Ih, ataca mesmo? Ó! Caraca! Loucura, hein, fi? Legal demais a Sarvente, mano. Bora pro próximo aqui. Vamos colocar pico. Nossa, o pico é legal, véi. Vamos ver o pico, mano. 1, 2, 3 e pico! Nossa, olha o pico, mano. Da hora. Ô, o pico tá legal, hein? Será que ele atira? Ô, pico, se atirar, mano, eu vou te amar se atirar. Não, pico... Ah, não, pico. Pô. Ah, não, véi. Cara, mas olha que legal o pico, mano. Eu achei o design dele bem interessante, velho. Olha que massa. As cores dele ficaram bem vivas. E ele ficou muito lindo. Boa, pico. Vai matar o cavalo, fi? Ataque susto. Pô, legal demais o pico. Seria legal se ele atirasse alguma coisa, né, mano? Ia ser bem interessante. Adeus. Bom, bora pro próximo aqui então, pessoal. O próximo que vamos mostrar é quem? Rex! Caraca, o Rex! Oh, eu acho esse homem bom, hein, galera. Oh, esse homem não tem uma cara de legal, velho? Você olha pra ele e fala, não tem como gostar desse cara, mano. Ele é um robô da galera, velho. Um robô amigo do povo. Não é não, Rex? Chama que ele é um jogador de... Eita, surgiu o Enderman ali. Ele é um jogador de basquete, né, pessoal? Ele briga com o boyfriend também, será? Será que dá até uma dozinha, galera, pedir pro Rex brigar com o boyfriend, velho? Achou mó legal. Deixa eu ver. Não aguentou. Será que vai aguentar dois? Aguentou, aí sim. Pô, mas eu gostei do Rex, hein, mano. Eu vou deixar o Rex aqui, velho. Ô, fica andando aí, Rex. Seja feliz, filho. Seja um jogador feliz na sua vida. Boa, pessoal. Bora pro próximo aqui. O próximo é o Lemon Demon. Esse é bizarro. Esse aqui é um dos mais doidos que tem. Vou colocar ele aqui. 1, 2, 3 e... Lemon Demon! Coisa linda! Quer dizer, linda sim, né? Ele é um boss, será? Não sei, tá me olhando. Pode me olhar, filho? Você tá doido, né? Credo. Vou colocar o boyfriend pra brigar com ele aqui. Ô, boyfriend, vamos lá. Ah, não. Boyfriend, reage, velho. Uma vez, mano. Não é possível, velho. Exército de boyfriend. Será que vai agora? Nossa, o Rex. O Rex, não era pra você ajudar o... Por que vocês não brigam esses dois, velho? Caramba, mano. O Lemon Demon é forte, hein. Não esperava que ele era tão forte assim, não, velho. Bom, deixa eu tirar ele daqui. Boa. E agora, bora pro próximo ali, pessoal. Deixa eu ver quem é. O próximo que vamos mostrar, galera, é a... Girlfriend. Caraca, ô. Eu tinha esquecido dela, viu? Por um momento, eu esqueci que a Girlfriend faz parte. Vou colocar a Girlfriend aqui nesse bloquinho de grama. 1, 2, 3 e... Caraca, mano. Olha a Girlfriend. Sai daqui, velho. Olha a girl, tá sentada, filho. Que da hora, engraçada ela, hein. Pera, eu queria testar uma coisa, mano. Se eu pegar um barco, pera aí, vou pegar um barco aqui e vou empurrar ela ali pro barco. Deixa eu ver, ela entra? Não entra, não, né. Aí, galera, aí, nossa, olha aqui, velho. Que engraçado, mano, a girl, mano. Tô levando ela no barcão, filho. Ô, doido, hein. Caraca, que engraçado, mano. Ela vai ficar aqui no... Vai ficar aqui no barco, mano. Que doido. Bom, galera, vamos mostrar agora todos juntos pra vocês poderem ver. Eu acho que não vai dar pra mostrar com o boyfriend, porque eles vão se atacar, velho. Deixa eu pegar todos aqui. Espero que eles não briguem, né? Vou colocar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Olha aqui, esses são os personagens de Friday Night Funk que o inscrito fez. Galera, se vocês têm algum addon que vocês fizeram, manda aí pra mim, que eu vou ver se eu consigo gravar aqui pro canal também. Esse addon de Friday Night Funk ficou muito legal, velho. Olha só todos os personagens aqui, mano. Muito incrível. E acho que é isso, galera. Muito obrigado por você que assistiu o vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal. E valeu!